A Supercell tem uma péssima fama quando se trata de Neves, afinal de contas ela já destruiu várias cartas, por exemplo, o Pequeno Príncipe, o Morteiro, o Mineiro, mas tem cartas que ela exagerou num certo ponto que ficaram inutilizáveis, e é essas cartas que vocês vão ver hoje. Então não esquece de deixar seu like e bora lá conversar um pouquinho. Sim, ele tem 0% de taxa de uso. É óbvio que a gente pode culpar a Supercell porque eles simplesmente trouxeram a carta mais forte da história e fizeram isso. Vamos acordar esse prédio, fazer... Essa carta chegou junto com outras três no modo da rainha, ou seja, é óbvio que a Supercell não teve tempo de pensar e balancear ela direito. Quando tem que eu sou Mihery, sou a Kerry. E o Butch sou cold. E pra não ter problemas igual tiveram com a Duquesa das Adagas, pois é, pegaram a carta, arrebentaram lá no soco e deixaram ela de escanteio. Simplesmente nerfaram o dano do foguete na coroa, o alcance do foguete, o raio de ativação e também, meu Deus, a distância. Que é isso? Tropa do Gordo. Esse é um nerf que ninguém reclamou, afinal de contas a carta tava super quebrada, tinha decks que era Goblin Machine, Espelho e mais 7. Acho que isso aqui nem pode ser considerado um nerf, sim um assassinato. Totalmente solteira e uma beleza exagerada. Se Deus fez outra mais linda que você tá guardada. Um sonho de consumo, hoje eu te levar embora. Só deixa minha mãe te batizar de nora. Todo mundo comenta de tão bonita que é. Aonde chega chama até atenção de mulher. Na verdade, eu tenho a leve impressão que realmente esse nerf foi mais varrer a sujeira pra debaixo do tapete pra eles mexerem depois. Agora que o Clash Royale tá numa situação tranquila, não tem uma carta lá muito quebrada, eles vão voltar e consertar as cagadas que eles fizeram. Porque, pelo amor de Deus, isso aqui tá inutilizável. Eu acho que se você perguntar pra mãe desse maldito Goblin aqui, ela vai responder: é, cara, eu não vou ter como usar ela não, porque, é, eu sei que é meu filho e tal, mas não dá. Lembrando que eu tenho código de apoiador, então se você for comprar o passe ou qualquer oferta na loja, não esquece do código RICK, meu nobre, porque é de graça e me ajuda demais, e também funciona em qualquer jogo da Supercell. Do luxo ao lixo em uma temporada. Simplesmente a cabana de Goblins, a carta que dominou o meta, desapareceu. A fornalha também poderia entrar nesse tópico, mas a fornalha nunca foi forte, sempre foi chata, diferente da cabana que era extremamente apelona. Kamikaze! E o que fizeram? Diminuíram a velocidade de geração, que não é nenhum problema porque a cabana iria durar mais tempo na arena. Só que quando ela era destruída, ela soltava um Goblin. Ou seja, ela saiu da proposta de ser uma carta fácil de usar e se transformou numa carta de altíssimo risco. Afinal de contas, se o cara tiver um terremoto, ele vai quebrar sua cabana e você não vai ganhar aqueles dois de elixir dos três lanceiros. A droga! Droga. Detalhe, logo em seguida veio o meta de corredor terremoto com pirotécnica evoluída. Tá torcendo contra o meu progresso. Tá preocupado com o meu sucesso. Quem fez parte do auge do Clash Royale sabe que os decks mais chatos eram os decks summons, com cabana de goblins, cabana de bárbaro e fornalha. E a única carta que era ignorada realmente era a lápide. E hoje em dia a lápide é mais utilizada que todas essas. E sinceramente eu acho hoje em dia impossível trazer a cabana de Goblin sem ter um rework e deixar ela quebrada, porque aquele negócio. Pra mim ela deveria ser 4 de elixir soltando um Goblin só e ok, você não vai perder tanto elixir caso o cara tenha um terremoto e se ele tiver o veneno vai sair naquela conta mínima. Mas ela ser forte da forma que ela era ao ponto de encaixar em literalmente todos os decks do game... Eu acho impossível, cara. A cabana de Goblins nunca vai voltar a ser a mesma. Antes de continuar o vídeo, eu quero agradecer aos membros do canal. Então, muito obrigado de coração, meus nobres. Vocês não têm noção do quanto isso me ajuda. E agora temos a Princesa das Adagas. Uma foi a história, homem. Mas a bagaça tá no bolso e tá gostoso.
Existem 3 torres do Clash Royale e ela saiu de decisão unânime pra lixo. O efeito supercial na Duquesa da Lagas foi muito forte, tudo bem, ela era super quebrada, mas pelo amor de Deus, hoje em dia quando descarrega a asa daga dela, parece que ela tem que fabricar nova. Ela perdeu cadência e velocidade do recarga, ao ponto de estar quase mais lenta que o canhoneiro. O quarto item dessa lista com toda certeza seria o esqueleto evoluído, mas quando eu falei que ele era fraco na tier list, todo mundo falou: não, você tá errado, meu nobre, esse esqueleto aqui matava até golem sem morrer, matava gigante elétrico quando ele não contera um lenhador. Por favor, entenda o que eu tô passando, só tô pedindo um tempo, não tô recusando. Fizeram meu coração sofrer. Tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me... Você entendeu o ponto aqui? Não é que a Duquesa das Adagas é horrível, não é que a evolução dos esqueletos é horrível. O negócio é que, comparado ao que eles eram, eles são um pedaço de merda, sujo e pisado. E é por esse tipo de coisa que eles deixam de ser utilizados. Eu garanto que se fosse você no meu lugar e seu esqueleto evoluído não matasse a merda de um lenhador, você ia ficar frustrado e nunca mais ia usar essa carta, da mesma forma que eu nunca mais usei. Agora bora pro nosso querido DDD. E bom, hoje a gente teve uma donate do Mano Kevin, que é basicamente esse deck aqui junto com o clone, que eu achei super interessante. Ultimamente o canal vem recebendo bastante donates, então eu vou tentar postar 2 shorts por dia. Um com donate e um com desafio. E de verdade, muito obrigado mesmo, meus nobres. Sem sacanagem, nunca fiz nada pro cara, ele me obriga a jogar de clone, velho. Muito bom, parabéns, viu, seu cocô? John C. Apanhou, ficou calado. Salve o Corinthians. Vocês aí deveriam agradecer a Cristo por eu ser quem eu sou, porque precisam de mim. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Isso aí é pra vocês, hater de clone, vai falar que não é a melhor carta do Clash Royale. Salve o Corinthians. Precisam que eu salve vocês. Spooky, scary skeletons and shivers down. Sinceramente, eu vendo não acredito que isso funcionou. A gente vai ter que admitir que o clone é a melhor carta do Clash Royale. Eu já te esqueci, só me faz um favor. Ou não me chama, não, senão eu vou. Ou não me chama. É, pois é, achei fácil. Ah, espera aí, meu nobre, quer dizer que você já tem que não me seguir ainda? Ah, faz a boa aí, né? E esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum conteúdo novo que eu postar. E se puder comentar qualquer coisinha aqui pra me ajudar no engajamento, eu vou ficar muito feliz. Mas é isso, um forte abraço e até o próximo vídeo.